E aí, Rogério? Quase que eu falo. Gente, tu fala? Tá vendo? Mas eu vou deixar você falar que você é meu chefe. Eu sou um coração bom, cara. Tá bom, então. Você é um coração bom. Sou um cara de coração bom. E aí, galerinha, voltamos para mais uma Geografia de Rondônia. Reta final, né, professor Jorge? Reta final. Reta final, Geografia de Rondônia. Eu estou feliz demais porque, assim, a gente começa... Passou a Geografia Geral o primeiro ano e agora a gente já está quase finalizando a Geografia de Rondônia. E a gente vai vendo esse envolvimento da galera, da mediação, nossos alunos maravilhosos, com as atividades desta classe. E, tipo, assim, é muito bom ver esse trabalho de cada um de vocês. E também eu quero agradecer os nossos professores presenciais, que estão com a gente todo o tempo e estão aí com esses alunos, todo o tempo orientando para o professor Jorge. Perfeito. E a maior prova disso é que a gente começa a ver o quê? Maravilhosos trabalhos aí chegando no nosso grupo diariamente. Gratificante, né? Gratificante demais. Legal. Beleza, galera? Então, a gente volta agora para mais uma aula, nossa aula 21. Nós iremos continuar falando sobre a questão da agricultura, da pecuária dentro do estado de Rondônia. Beleza? Então, de olho na tela, vamos lá para mais uma aula, que é a nossa aula 21.1 sobre atualidades regionais em Rondônia. Vamos falar sobre o agronegócio, não coloquei a canetinha ainda, vou pegar aqui. Vamos falar sobre o agronegócio, vamos falar sobre a pecuária e também a questão da biopirataria, professor Jorge, dentro da Amazônia, dentro de Rondônia, né, de forma geral. E o agronegócio, vamos entender um pouquinho das oportunidades do agronegócio em Rondônia. O agronegócio é muito forte em Rondônia e a cada dia só tem avançado galera em plena expansão aqui no nosso estado essa atividade e quando a gente fala do agronegócio em Rondônia nós temos a produção da carne bovina que é a pecuária temos a produção da soja milho leite café o peixe que a gente até estudou na aula passada no sistema de produção semi-intensivo, então o Estado ainda conta com outros cultivos, outros produtores, como a produção aqui também do cacau, com e a vasta produção leiteira de Rondônia, que impulsiona o, impulsiona o Estado no cenário nacional do agronegócio. Então Rondônia não é destaque somente na região norte do Brasil, Rondônia destaque a nível nacional e esses produtos galerinha do agronegócio do Estado de Rondônia a gente vai até fazer uma, uma viagem hoje nessas produções aqui do estado e a gente vai verificar que o nosso produto em Rondônia chega em várias partes do mundo beleza então é muito importante essa aula porque são atualidades que pode ser cobrado o São Jorge desse menino a qualquer momento aí no concurso perfeito beleza beleza vamos lá Olha só, vamos analisar a questão do crescimento em Rondônia. Esse crescimento de Rondônia alcançou em 2019, deixa eu só mudar aqui de cor agora. 2019, 4,5%, quando a gente fala desse crescimento econômico, enquanto o Brasil atingiu apenas 1,1%. Então, superando de longe a média nacional, o campo garantiu 7,7 bilhões sendo a segunda maior receita da região Norte no agronegócio, perdendo apenas aí para o Pará com uma receita de 14,4 bilhões. Só o dobro, né? Só o dobro. Então assim, ó, a, alcançou um crescimento muito interessante para 2019, ó, 4,15% e o Brasil, ó, 1, 1%. Então, Rondônia só vem avançando a cada ano que se passa no agronegócio. Certo, professor Jorge? Perfeito. Aí, quando a gente fala aqui do Pará, sempre a gente vai, quando fala dessas produções do agronegócio, sempre tem Pará, sempre tem um Tocantins e Rondônia aí nessa liderança da primeira, segunda, terceira colocação. Falando do agronegócio, temos aí a cultura da soja no estado. Que está presente em 348,4 mil hectares. E em 2019 atingiu uma produção de 1 toneladas, certo, professor Jorge? É isso aí. A produtividade média em Rondônia por, hectare, por quilo, né? A gente tem de 3,541 quilos por hectares. Isso. Variando positivamente em 6,5% comparando com a safra passada. Exatamente. Então nós temos aí por hectare aí uma, uma produtividade interessante, né? Exatamente. 3.541. Um Beleza. Bem, e segundo a Secretaria Estadual da Agricultura, SEAGRE, Rondônia é o terceiro maior produtor da região. Norte. Rogério. E a tendência é aumentar esse número aí. Exatamente. Soja está em, em franca expansão no estado de Rondônia. Muito bem. É e isso. a gente falando de soja, a gente aproveita para falar um pouquinho aqui sobre essa produção de 2022-23 em Rondônia, que a previsão é de 1,7 milhão de toneladas. Isso. E olha só, a soja é a principal cultura que movimenta a economia do Estado, representando 13% do valor bruto desta produção. Muito bem. Então a gente está falando das produções do agronegócio, né, professor Jorge? A soja, grande destaque em Rondônia. É isso aí. A pesquisa Produção Agrícola Municipal, chamado de PAN, divulgada pelo IBGE, em 2019, mostrou que a soja já está presente em 35 dos 58 municípios do nosso estado. Segundo dados do IBGE, em 2019, quais eram os maiores produtores de soja aqui em Rondônia? Exatamente. Em primeiro lugar, Corumbiara. 147 mil toneladas, Rogério. Seguido de Vilhena, 142 mil toneladas. Depois, Pimenteiras do Oeste, 133 mil toneladas. Muito bem. Seguido de outros três municípios do Cone Sul. Ou seja, a, aquela região ali do Cone Sul. Sul de Rondônia. Sul de Rondônia. Exatamente. Mais próxima ali da, da região centro-oeste. É Exatamente. Que faz parte desse corredor de escoação, da escoamento da produção de soja, né? Exato. Ali nós temos: o sul de Rondônia está mais próximo ao Mato Grosso. E é o Mato Grosso que é o maior produtor de soja do Brasil. Então, assim, essa cultura ali, por conta dessa do sul de Rondônia, estar mais próximo ao Mato Grosso influenciou também na produção nessa região mais ao sul do estado de Rondônia, professor Jorge. Isso, então nós temos outros produtores também de soja, como cerejeira, chupinguaia e cabixi. Exatamente. Então, nas últimas duas safras, a exportação de soja de Rondônia superior, superou aí 411 milhões de dólares, galera. Com a venda de mais de 3,8 milhões, marca aí, ó. 3,8 milhões de toneladas. E a gente consegue verificar ó, a comparação dessa participação nas exportações de Rondônia da soja de 2019 para 2020. E essa informação aqui é da CEAGRI, né, do estado de Rondônia, né, Secretaria do Estado da Agricultura. E a gente observa o que, professor Jorge? Bem, para a gente começar a observar, ah, para a gente não deixar bem. Tudo bem claro para o aluno, né, Rogério? Uhum. Vamos separar aqui os países. Ó. Separa, vai. É isso. Ó. Muito bem. Esse gráfico aqui, ó, essas informações são referentes, são duas informações exatamente. Esses gráficos aí, ó. Ótimo. Vamos, Mas, né? Vamos lá. Agora se ficou melhor para ele visualizar, né? Ficou, com entender. certeza. Exatamente. Aí nós temos os países, né, é, representado agora em cada quadrado que o professor Jorge colocou aí, né? Cada um na sua área. Então Verde representa o ano de? 2019. Amarelo? 2020. Muito bem. Então, analisando este gráfico, o professor Jorge, da participação das exportações de soja de Rondônia, para onde que o Rondônia exportou mais soja nesse período aí, com base no ano 2019? A gente pode ver ali uma crescente na China, né? Exatamente. Mas aí a gente observa aí. Na Espanha. A Espanha. Mas a maior, a maior exportação de Rondônia foi para os Países Baixos, né? que é um conjunto de países. Aí, uhum. nesse caso, aí, a gente tem 42% dessa exportação de Rondônia foi, foram para os Países Baixos. É, só eu, eu fiz questão de frisar a China, uhum. justamente porque a, a foi a que mais aumentou. Exatamente. Isso E é uma tendência, com a certeza. China se tornar um parceiro comercial. Na área agrícola com a região de Rondônia. Exato. Aí quando a gente olha, por exemplo, Países Baixos, realmente 2020 houve a queda, né? Uhum. Queda dos países baixos e o aumento da China, como o professor Jorge observou aqui nessa, nessa última informação. Mas aí a gente exporta, analisando esses países, a gente consegue verificar o que, querido aluno, que Rondônia exporta a soja para a Europa, que Rondônia exporta a soja para a Ásia, que é a China. Que Rondônia exporta soja para a América Central, que é o México. Então, a soja de Rondônia está presente em vários continentes do mundo, professor Jorge. Então, são as parcerias comerciais da soja do no nosso estado. Milho em Rondônia. Produzimo, produzimos milho em Rondônia, professor Jorge? Esse milho aí está descolado, hein? É, esse milho está bem moderninho, hein? É um milho moderno. Beleza? É. <laughs> Olha só. Tá alegre tá porque ele vai virar pipoca. Tá certo. <laughs> vamos lá. Então, vamos analisar aqui o estado de Rondônia quando a gente fala da produção do milho, galera. Então, o estado de Rondônia colheu... Vou mudar aqui a cor agora. Vou colocar um azul. O estado de Rondônia colheu 954,2 mil toneladas de milho na safra de 2019 e 2020. Rondônia, isso a gente tá falando 2019 e 2020 nessa safra. Rondônia é o segundo maior produtor da região norte quando falamos do milho o cereal para Rondônia é o segundo produto agrícola com maior valor bruto de produção O primeiro é soja depois a gente vai ter o milho nesse valor de exportação onde produz soja dentro do estado de Rondônia Vamos milho. Na... Oi milho milho perdão. O município de Corum, Corumbiara tem a produção da soja. Vilhena, Cerejeiras, choupinguaia, são destaque, maiores produtores do grão. Com maior destaque aí para o município de Vilhena, com, com a maior produção de milho do nosso estado, professor Jorge. Só lembrando né, que a maioria desse milho, ah. é, essa produção agrícola vai ser recepcionada... no. No próprio estado, para os produtores de aves. Muito bem, exatamente, que a gente tem uma grande produção de aves também em é, Rondônia, a Agricultura né? e em franca expansão também. Com certeza. E aí nós temos aqui a produção de milho em toneladas, professor, em Rondônia. A gente consegue observar essa evolução de 2015 até 2019. É isso aí. E aí, professor Jorge? Temos uma variação, no entanto, a tendência é aumentar, né? Sabemos que temos os fatores é, naturais que vão influenciar nas safras, né, Rogério? Os Exatamente. Alunos sabem, né? Essa plantação sazonal, ela requer toda um, uma situação em que possa proporcionar essa produtividade. É, por exemplo, clima, né? Clima, questão da chuva e tratamento do solo exatamente então a gente teve uma queda em, 2000, em relação a 2015 para 2016 de acordo com o gráfico mas aí 2017 né houve aí já um grande aumento da produção do milho dentro de Rondônia 2018 houve uma queda né professor Jorge uhum. mas houve uma outra crescente quando a gente analisa o que 2019 em relação a 2018, 2018 para 2019 houve um crescimento de 25% na produção do milho dentro do estado de Rondônia. Outra produção em Rondônia a gente tem é a produção do algodão, também aí de um agronegócio que avançou muito nos últimos anos aqui em Rondônia. A cultura do estado é nova quando a gente fala do algodão. Mas tem ganhado espaço nos municípios, principalmente aqui da região sul de Rondônia, devido ao favorecimento do solo, clima e altitude. Destaque na produção do algodão em Rondônia: a gente vai ter aqui o um município de Vilhena. Então, professor Jorge, quando a gente fala de cultivos em Rondônia, nem todas as áreas, por exemplo. É uma área apropriada para a soja. Nem toda a área de Rondônia é uma... tem áreas apropriadas para algodão. Então, essa área, por conta de um clima já, bem, assim vão colocar, bem mais tranquilo em relação ao Porto Velho, né? bem mais favorável, nós temos a produção do algodão nessa região de Vilhena. É isso aí. E nós sabemos que o é, algodão ele já está sendo. Um produto para exportação aqui em Rondônia. Exatamente. Principalmente para China e Uruguai. Esta exportação ela é feita principalmente pelo Porto de Santos, lá em São Paulo. ok? E um dos principais portos do país, né? Santos. E 50% dessa produção sai de Porto Velho, do porto aqui de Porto Velho, para esses países compradores, a China e o Uruguai. Rogério. Muito bem. Rogério, tu gosta de café? Gosto demais. A de gente bom. quase não toma café aqui na mediação, né? É verdade. Para não falar o contrário, né? É. A Odelinda também. Você gosta de café, Odelinda? Só, um hum, só, um <laughs> só um pouquinho. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Ela só gosta só de um pouquinho. Só toma duas garrafas. Só duas, <laughs> cada garrafa com um litro. Café, professor Jorge em Rondônia. Temos café em Rondônia? Então, olha só esse mapa aí, né, Rogério? Com Bonito, certeza. Né? Bonito demais. É a produção do café. Vimos há pouco, <laughs> na aula anterior, que Rondônia está entre os cinco maiores produtores do café do Brasil. É isso aí. Então, e nosso café é um café de qualidade. Lá na Rondônia Rural Show, tem vários produtores lá é, apresentando o produto. E um deles é o café. Eu lembro que em 2022 foi ano passado, né? A mediação estava presente com os professores e a gente testou vários cafés. Realmente assim, você não sabe falar para o seu Jorge qual é o melhor. Então isso mostra que Rondônia é excelente aí nessa questão também da produção do café de qualidade em Rondônia. Vamos lá, nós temos aí a área mapeada do café dentro do estado de Rondônia de acordo com a legenda. Então a gente pode falar bem assim, de norte a sul, de leste a oeste, a gente vai encontrar em algum determinado ponto de Rondônia a produção do café, né, professor Jorge? É isso aí. Temos em Porto Velho, temos café em Cujubim, temos café em Tapuã, temos café em São Miguel do Guaporé, tem café em Rolim de Moura. Tem café em Cacoal, que é destaque na produção do café aqui em Rondônia. Cacoal aqui tem café. A gente vai encontrar. Interessante, não é, Exatamente. Cacual, né, Exatamente. Cacoal, né? Cacoal. Cacoal é a palavra etimologicamente falando. É. Cacoal é o quê? Um monte de cacau. Né? Exatamente. a gente é o produtor de café. Né? Está relacionada a toda essa história né também do cacau. Aí nós temos café também, galera, olha só. Ah, em Cabixi, lá no sul de Rondônia, em Cerejeira, nessa região. Então, o café, professor Jorge, está presente aí dentro de Rondônia. Uma das, vamos colocar assim, é, principais... Os carro-chefes, né? Culturas, né? né de uhum. produtivas dentro do estado de Rondônia. É. E vale também relembrar, né, Angélia, Destacar que temos vários órgãos, né? Que dão esse apoio técnico certeza, aos produtores. Né? Para Exatamente. Para ter um um café livre de doenças, pragas, é né? Pragas, embrapa, embrapa, é isso. Então os órgãos fazem esse apoio técnico para que a produção desses agricultores se torne uma, uma produtividade mais interessante. Com Mas certeza, é buscando, buscando parcerias aí como isso. a CEAGRE também agindo aqui isso. dentro de rondônia, né? Isso. Muito importante para o desenvolvimento do café de Rondônia, não só do café, mas de outras culturas também. É. Aí eles, principalmente para é, se livrar de pragas, como você falou, né? Muito bem. A vassoura de bruxa. É isso mesmo. É isso? Muito bem. Então, a, a pesquisa da produção agrícola municipal, PAN, mostrou que, embora a área plantada de café venha diminuindo a cada ano, a produção, olha só, detalhe, a área plantada vem diminuindo. A produção tem aumentado e o professor Jorge acabou de fazer um comentário que devido a essas assistências a gente tem tido um grande ganho no, no processo produtivo, né? Isso. E aí tipo é por conta disso dessas assistências mesmo, né, professor Jorge? E aí o que acontece? Diminui a área, né? Só aumentar a área, a área é sem qualidade. A isso. ideia é essa. Realmente diminuir a área, a área. E garantir o quê? Uma eficiente produtividade numa área menor, só que agora é um café que está tendo todo o acompanhamento e, consequentemente, aumenta a produção. Eu tenho certo? uma amiga chamada Áurea. <laughs> Eu tenho uma amiga chamada Áurea, mas é Áurea. Não é Áurea galera, é Ária. E Vamos lá, em 2015, 79 mil hectares foram destinados ao café, Tendo produzido 84 mil toneladas, isso em 2015, ó, beleza? Já em 2019, os hectares agora diminuíram para 61 mil, beleza? Com uma produção aí, professor Jorge, ó, de 137 mil toneladas. É um destaque. Destaque. É um destaque. Então o segredo é o que? Diminuir a área e uma produção mais efetiva. Mais efetiva com uma produção mais interessante, Exatamente. com técnicas avançadas e, principalmente, com esse apoio tecnológico da, dos órgãos governamentais, né? José? Exatamente. Como você falou, a Embrapa, a Seagre, Semagric, né? a Secretaria Municipal de Agricultura, muito bem, e a Secretaria Estadual de Agricultura. Com certeza. É isso? Muito bem. E as maiores produções em Rondônia, professor, de acordo com 2019, São Miguel do Guaporé. 37 mil toneladas de longe é o campeão. Exatamente. Não é isso? Quase o dobro. Isso. O dobro, né? O dobro. O dobro do segundo colocado, que é 16 mil. Alta Floresta, terceiro, com 15 mil toneladas. Pimenteiras foi o único município sem este tipo de produção. Olha só. Também a, a, a região ali, né? Depende muito da, da questão local, né, o que, que as pessoas priorizam como sendo uma produção. Que eles acharam interessante para eles. É, né? Acompanhamento, é. né? solo, toda essa parte né, professor João. Isso, exatamente. Mas temos outras lavouras também em Rondônia. Temos. Ó, o abacaxi, ele tem destaque lá em Cujubim, Cacoal e Rolim de Moura. Aí nós temos o cacau, que é destaque em Ouro Preto do Oeste. Exatamente. Com 9, 948 toneladas. Buritis, 732 toneladas. E Ariquemes, com 695 toneladas. Olha, Rogério, a gente também ah. tem cana-de-açúcar. Temos, né? mesmo. Olha isso aí, então, olha só quem é o maior produtor: Santa Luzia, com 56 mil toneladas. Depois vai aparecer Cabixi, que de longe, de longe, está muito longe da produção de Santa Luzia, mas mesmo assim está em segundo colocado ali, com 8 mil toneladas. Só lembrando que essas informações são referentes a 2019, não né, professor Jorge? Isso. Mais produção de outras lavouras em Rondônia com base em 2019, professor Jorge. Temos aí o que mais? O feijão. Feijão! Tu gosta de feijão? Eu gosto demais feijão. E tu, Aldelino, não gosta de feijão? Eu gosto de feijoada. Só lembrando que o aluno tem que relacionar o seguinte. Ah, feijão é o agronegócio ou a agricultura familiar? Nós vimos na tabela na aula anterior, né? Uhum. Feijão, agricultura familiar. Isso. Beleza? Quando a gente fala da soja, agronegócio. Agronegócio. Menor participação da agricultura familiar e maior participação do agronegócio. Então, muito interessante isso aí que você falou, Rogério. E lá em Alto Alegre do parecis é o maior produtor de feijão. 10 mil toneladas no ano de 2019, Alta Floresta, 2 mil toneladas, olha a diferença, Rogério. E cacoal, 788 toneladas. E o tomate? Olha quem se destaca. Tá até um. Colocamos até um vermelhinho aí da cor do tomate, né, Rogério? Exatamente. Olha aí. Lá em vilhena 1.110 toneladas. Acompanhado depois de cerejeiras, com mil toneladas, e espigão do oeste, 730 toneladas. E essas áreas, aí professor, a gente onde for verificar, por exemplo, Vilhena Sul, né, de Rondônia, cerejeira também. Então, essa questão do tomate, é lógico que é produzido em várias partes de Rondônia, até mesmo aqui em Porto Velho. Mas é, são as produções mais expressivas né, que a gente está uhum. falando. E querendo ou não, vileno, o tomate, uma área, vamos colocar, de um clima um pouco a menos, favorece essa produção, né? Yuruku, nós temos aonde? É, é bastante utilizado, né? É o, daí que a gente produz o famoso color, coloral, né? É. Colorau. Aí temos aí em Costa Marques, 774 toneladas. Seringueira, 697 toneladas. São Francisco do Guaporé, 450 toneladas. E Cabixi com 440 toneladas. Então tem uma grande produção, né, São Jorge? É. Em Rondônia, aí do Urucum. Não risque a Audelina, não. Perdão, perdão, Delina. A Delina eu não não, ela vai ficar brava. Vou bravo. apagar isso aí, porque eu não vou deixar essa seta na nossa intérprete top de linha da geografia, não, né, professor Jorge? É, vou... Com certeza. Se você já falou que ela é top, não que é ela, não. Não então, ela, não. A última pai. informação agora foi do Urucum. <laughs> Beleza, São Jorge? Urucum é bom para fazer, pra temperar, né? É, Comida, né? Sim, né? Que Colocar é... no macarrão. Exatamente. Que é o nome comercial dele é o coloral, é né? O coloral. Agora falando de mandioca. Mandioca. Vamos fazer um teste com esse menino aqui, do professor Jorge. Ah. Mandioca e banana, professora, professora, professor presencial. Pare um pouquinho o vídeo nesse momento e pergunta o aluno aí. E aí o que o professor falou na aula passada? A mandioca, a banana, quem produz mais? O agronegócio de Rondônia ou a agricultura familiar? Pause, pause. E aí? A galera respondeu correto, professor? Fala depois, fala para a gente lá no grupo. Deu tudo certo aí? Eu tenho certeza que ele responderam, professor. O que você acha? Tranquilo. Então fechou. A gente sabe são fera nisso aí. Então agora a gente vai fazer a resolução desse nosso momento. Então quando a gente fala da mandioca, da banana, a produção aqui no nosso estado. Ela, essa produção provém da agricultura familiar. Também, né? Também, né? É, exatamente. Tem a maior participação da agricultura familiar. Fechou? Vamos lá. Vamos lá. Quando fala da mandioca em Rondônia, professor Jorge... Porto Velho. Destaque para Porto Velho, é? É, Porto Velho. Marca aí, então, como maior produtor, né? Exatamente. Com 151, 155 mil toneladas lá em 2019. Exatamente. Pimenteiras do Oeste... É o menor produtor, com 178 toneladas. Jaru, com uma produção de 31 mil toneladas, e Machadinho do Oeste, 28 mil toneladas. Rogério, e a mandioca? Você sabe, né? O que, que faz com a mandioca? Muita coisa, né? É muita coisa, né? É. O que, que faz a mandioca? Resumindo, mandioca, aqui na Amazônia, o que, que faz muito com a mandioca? Farinha. Que farinha. Exatamente. Farinha de mandioca. Aí faz aquela farinha de tapioca. Também. Três, ah, é verdade, zero. né? Que bota no açaí. O carocinho, né? É, ah, é... sim, <laughs> carocinho. Faz também a, ta... a goma de a tapioca. Goma, exatamente. Faz é. o tucupi. Isso, exatamente. Que que mais? Mais? Olha, tu tá fera, hein? Tô fera. A tá tá vendo o caboclo da Eu sou, mesmo, amazônico. Né? sou amazônico, sou é. amazônico. É. É isso aí. Então, para te ver o valor agregado e a quantidade de produtos que faz do mesmo produto. Exatamente. Obviamente que a gente tem que evidenciar para o aluno... Que esta tendência de Porto Velho está relacionada também a uma questão cultural. Exato. Estamos perto dos amazonenses. Muito bem. E muita gente que vier daqui é amazonense. Com certeza. É isso? Então, tem gente que não come sem farinha, Rogério. Eu gosto muito de comer com farinha e tal. Então, é uma, é uma cultura muito forte aqui. Não é isso? Justamente, tem gente que não come se não tiver. Tucupi, né? Exato. Com pimenta e tal. Muito bem. E você vai ali na feira, você vê ali as pessoas, a variedade da, da, das formas de se fazer a culinária com a goma, né? Que vira Muito bem. Então é, é, é uma grande quantidade que com certeza tem mercado consumidor aqui. Garantido. Garantido. Beleza? Vamos lá no quadro. Então, quando falamos da banana, destaque aí com para Buritiz, um abraço aí para nossos alunos de Buritiz, para nossos professores. Produção de 14 mil toneladas, com base 2019. Depois temos o governador Jorge Teixeira, com 10 mil toneladas. Porto Velho, 7 mil toneladas. E a menor produção foi identificada onde? Vilhena, Cone Sul de Rondônia, com 28 toneladas. Toneladas. E aí a gente. Pode... Olha a diferença né? de 14 para 28. 14 mil para 28 só toneladas. É. Então, interessante essa sua observação, é. porque a gente já sabe qual é a vocação de Exatamente. Não é isso? Vimos na aula passada sobre a soja. Soja, sobre o milho, e o milho algodão. É isso. É isso mesmo. Só que aí nós temos vários nós críticos ainda em relação à questão agrícola em Rondônia, é isso? Um dos problemas é a BR 364, que somente no trecho entre Vilhena e Porto Velho, uma distância de 780 quilômetros, trafegam diariamente mais de mil carretas transportando soja até aqui em Porto Velho para acessar ali o Rio Madeira. Também falamos sobre isso, né? Exatamente. Mas é, a gente precisa ver que a gente precisa, para tornar mais intenso esse fluxo comercial aqui dentro de Rondônia, Rogério, a gente precisa que o governo federal já vem há algum tempo aí sonhados, né? Muitas políticas já se falaram em duplicar alguns trechos dessa BR-364 para tornar um fluxo mais Com intenso. Certeza. é isso? Muito bem. Então, olha só, a gente tem a. BR364, que é o, grande, é o grande fluxo, Rogério, é o maior fluxo uh -huh. de, de muita carreta, principalmente de soja. Então, acaba fazendo com que as outras, outras culturas se tornem também. Claro que vai andar por lá, mas elas são mais perecíveis. Exatamente. É isso, por exemplo, imagina banana. Então, é, a gente precisa de algumas ações para melhorar Exatamente. essa logística de Com escoamento certeza. da nossa produção de todo o estado, porque há perca, né, professor Jorge, né, de, de, da produção às vezes o produto estraga, às vezes a qualidade dele que é para vir conservada não chega da maneira que é para chegar. É. Então tudo isso daí acaba sendo um prejuízo quando Beleza. a gente fala da produção tanto do mercado local também do, da produção nacional que é para exportação e até mesmo para o mundo. Então a agricultura também em Rondônia nós temos aí essa produção a partir das comunidades indígenas, né? Vocês destacam aí na, na produção do café com sustentabilidade. Então, assim, hoje essa produção do café, ó, o café é tão bom, né, que está presente aí é, nas áreas ribeirinhas, está presente nas áreas rurais, nas áreas urbanas e também na produção a partir da sustentabilidade em terras indígenas, professor Jorge. Que legal. E Muito aí ela diz ali que estão exportando até para a Suíça, né, Rogério? Verdade, com certeza. E a gente tem aqui essa matéria nesse link. Depois você pode acessar. A pecuária rondoniense, que a gente falou que é o carro-chefe do agronegócio dentro do estado de Rondônia, né? Uhum. Essa pecuária, que é o um modelo. Ah, esqueci de falar. Pecuária, quando falamos da pecuária de Rondônia, o nosso sistema produtivo é pecuária extensiva, professor Jorge. Só vamos lembrar para o nosso aluno aqui. O quando falamos de produção da pecuária, existem dois modelos. A pecuária intensiva e a pecuária extensiva. A intensiva é quando o gado né, é criado no sistema de confinamento, ou seja, cada um no seu quadrado. Só faça um pouquinho mais para lá, professor Jorge, pode estar em pé da, da professora Adelina. Aí sim, agora ficou bom. Então a gente fica assim, ó. É, no sistema intensivo. Cada gado no seu quadrado. Não tem aquele pasto, não tem nada disso. Já no sistema extensivo aqui de Rondônia, a gente vê várias áreas de pastagens. Esse sistema é o sistema produtivo da pecuária de Rondônia, não é o intensivo. E aqui no Brasil, quando a gente fala desses dois sistemas, o da carne que o Brasil exporta, vende para o mundo, é o sistema extensivo. E o leite é o sistema intensivo de produção. Da pecuária leiteira do Brasil. Então, a diferença na forma de criação. Por isso que eu estou reforçando aí para vocês. Beleza? Alguma observação? Tranquilo. Vamos lá no quadro, então. Olha aí, quando falamos da pecuária, o professor Jorge já falou de 2022, 2021, né, professor Jorge? Isso aí. Que esse número aqui já está quanto? 15... <laughs> 15 milhões. Eita, não ficou muito bom, não, professor? Escreve aí, que a sua letra é um pouco mais bonita que a minha. 15 milhões, vai. 15, aí sim, ó, milhões. De cabeças de gado aqui em Rondônia. Já, galerinha? E aí a gente tem as áreas de destaque da pecuária extensiva em Rondônia, professor Jorge. É isso aí. Porto Velho, na é. liderança. É, então, né? Ah. Interessante, porque essa informação para o aluno, para muitos deles, isso é uma novidade. Exatamente. Porque, Rogério, o nosso aluno ele é jovem, né? Ele é muito jovem e... Quando a gente fala dessa produção, dessa pecuária, uhum. a gente imagina que esse, esse aluno pensa que aqui em Porto Velho é só sempre do público. Exatamente. É isso? E aí, olha só onde é que está o maior plantel de gado de corte, aqui, aqui. em Porto Velho. exatamente. Não é isso? Muito bem. Então, é... isso aí é para você anotar no seu caderno. Exato. Né? Ele pode vir... E muita gente cai nessa pegadinha. Exatamente. Pensando, Não, Muito o maior bem. produtor é, é algum lugar do estado, menos Porto Velho. Isso mesmo. E é justamente em Porto Velho. Com certeza. É isso, Rogério. Beleza. Excelente informação. Vamos lá agora conferir na tabela. Então temos aí Porto Velho com 1,1 milhão de cabeça. Tem mais gado em Porto Velho também do que? Gente. Gente. Muito bem. Nova Mamoré, professor Jorge. 730 mil cabeças, Jaru, 517 mil, Buritis, 516 mil e Eriquemes, 477 mil. E essas regiões são bem mais próximas a Porto Velho. Pode é, ver, exatamente. né? Como que... É, tipo assim, aquela cultura daquela determinada região acaba prevalecendo sobre as outras Isso, áreas, né? as próximas. locações, né? Muito bem. Vamos lá. A pecuária rondoniense entre os municípios de 2019 que mais produziram agora o leite? Leite, né? Leite, a gente está falando hum, do leite, aquele é outro isso. era da carne. Agora o leite Machadinho do Oeste, a produção deles lá é de 8, 81 milhões de litros. Já, isso a produção anual em 2019. Exatamente. Jaru, segundo lugar, com 78 milhões. É, Ouro Preto, com 67 milhões. Nova Mamoré, 63% e Porto Velho, 53%. Aí já não é uma vocação tão grande para Porto Velho exatamente. a produção de leite, né? É mais gado de corte. Porto Velho, pecuária de corte, exatamente. Então, já falamos que o rebanho bovino, ele tem mais, atualmente está chegando já, a mais de 15 milhões, né? Exatamente. E, bom, obviamente, dispensa maiores comentários, uma vez que o Estado ocupa a sexta posição no ranking nacional entre os estados exportadores de carne. Fechou. é isso? Exatamente, aí uma imagem dessa desse estado que produz nessa né, frigoríficos faz essa exportação inclusive para vários países do mundo. Exatamente, são mais de 42 países, aí é. o Egito, Hong Kong, Chile, Emirados Árabes Unidos, são os principais importadores, ou seja, os compradores da carne de Rondônia. Mais de 75%, né, professor isso. Jorge, de toda a carne. E aí a gente tem um problema aqui, né, que é a biopirataria, Rogério, na Exato, região né? da Amazônia. E a gente sabe que isso aqui desperta um crescente interesse, sempre foi assim, né, mais de 500 anos. Não somente pela biodiversidade, mas pelos conhecimentos milenares dos habitantes aqui, isso dos indígenas, uh, sobre as plantas medicinais alternativas que eles querem para fazer. Produtos farmacêuticos para vender para o mundo inteiro. Exatamente. É isso? Muito bem. O bioma amazônico ocupa cerca de 50% do nosso território nacional e abrange vários estados do Brasil, inclusive alguns países vizinhos. Vimos isso em aulas passadas também, né, Rogério? Com certeza. Mas professor. esse tamanho todo dificulta a fiscalização e aí a gente acaba, a Amazônia, né, sendo um alvo fácil e vulnerável para a biopirataria. A maioria dos recursos naturais explorados ilegalmente pelo mercado internacional é extraído da Amazônia. E aí a gente tem algumas é, ações né, do governo para coibir esse, essa biopirataria. É isso? A Polícia Federal, que tem as suas delegacias especializadas em crimes ambientais, nas 27 unidades federativas do Brasil. Muito é bem. Isso, inclusive, também o Ibama, em parceria com, o governo, é, com a Polícia Federal, faz isso. E aí a gente tem alguns exemplos de combate à biopirataria, ou a proteção da biodiversidade brasileira contra a biopirataria, ou o caso a partir do Ibama, né? Uhum. Fazendo todo esse processo, o que é o povo usar recursos nativos ilegalmente. No total, ele está falando aqui das apreensões: foram 88 milhões em multas aplicadas principalmente nas empresas de cosméticos, que acabam utilizando esse rótulo verde para aumentar a venda dos seus produtos. Sem repartir o lucro com as comunidades de onde esses recursos foram extraídos, que boa parte é de áreas das comunidades indígenas. E temos aí o projeto DRAC, que foi criado pela Polícia Federal para combater também a biopirataria, galera. Evitando o quê? Furto da biodiversidade do nosso país. Beleza, sem falar também em materiais genéticos. E eles fazem o quê? Fiscalização nos aeroportos. Muito bem. De repressão a esse crime. É isso, Rogério? Aí nós temos aí uma imagem né, que faz uma, uma charge crítica, né, dizendo que como que a gente fica... É como se estivesse vendo isso tudo aqui. Não, exatamente. Não é assim, né? Não, temos que com certeza. Fazer né? o controle disso. E é, é. Exatamente, tem que fazer o controle porque a Amazônia é nossa, né, professor é, Jorge? Exatamente. Beleza, galera? Um grande abraço para vocês. Daqui a pouquinho a gente volta para fazer a revisão. Tchau. Tchau.